E aí, galera da pipoca, bom dia! Bom dia! Eu já comecei o dia assim, ó, fritado! É não, Brinks, é só que me fizeram uma proposta criminosa aqui. Quer ver o C100 puto? Faça trade, proposta de trade merda no Mudai! É a coisa que eu mais odeio no Mudai! Mas enfim, vamos lá. É, então, galera, eu sei que o HG é o, a roleta esquecida, né, do canal do CC. Eu nunca postei dela de HG, nunca, né? Mas olha o que eu achei aqui. Eu achei esse canal aqui, esse é, servidor no Discord chamado Muda Science, que eu pretendo fazer muitos vídeos sobre ele, porque são pessoas que, como eu, gosto de estudar o Mudai de forma estatística, de forma matemática e trazer as melhores conclusões para os jogadores. E eles têm dizerbolites otimizadas, tá? As melhores dizerbolites possíveis para WG e para HG atualizadas, beleza? Então é o que nós vamos fazer, tá? Nós vamos copiar na cara dura esta disable que é First Party Nintendo Games, Indie Games, Mobile Games, Sega, Square Enix, Shooter Games, Capcom, Action Role Playing Games, MMORPG e Otome Games, tá? Pronto. Essa é a melhor disable de HG que existe, beleza? E é o que nós vamos usar, porque agora eu lancei um evento aqui no servidor para pegar o albedo de Genshin Impact. Quem pegar leva 20k de caquera. Então, boa sorte aí pra vocês. Vou upar a aí. Tamo junto. Beijo do C6.